Salve, salve galera, Júnior do canal JR Vassi Chagas. Acabei de receber aqui a câmera Action Cam da Proteste. Vou fazer aqui um unbox para vocês verem aqui. Vamos ver o que é que veio aqui nesse pacotinho. Vou abrir aqui. Demorou 30 dias para chegar. Menos de 30 dias, uns 20 e poucos dias. A embalagem tá vazia. Vem numa caixinha pequena. Proteste. Ainda 802. Vamos abrir aqui. Olha aí, ó. Que são aquelas fitazinhas. Aqui nós temos suporte. Vem com esse suportezinho. Suportezinho legal. Esse é aquele que encaixa nessa parte aqui. Vem com esse. Esse aqui é para botar no tripé. Ou então aqui, ó. Nessa caixa estanque, só que é aberta ela. Entendeu? Aqui, vamos ver logo o suporte. Aqui nós temos mais um suporte para botar no capacete. Se quiser apoiar no capacete, isso aqui é uma fita 3D que vem nela. Temos também mais um suporte aqui. Esse suporte aqui é para você colocar no guidão da moto, da bike. Vem aqui também mais dois adesivos dupla face. Não sei se é bom, mas são os adesivos. Aqui é um papelzinho que vem dizendo e tal, que agradece a gente por se associar a Proteste. Beleza? E aqui está ela. Veio na cor azulzinha. Tem o nome aqui, Proteste. Veio na caixa estanque. Certo? Vamos abrir aqui pra gente ver. A caixa estanque dela é idêntica dessas câmeras normais aí. Vou abrir aqui pra vocês. Aqui. Olha a caixa aqui. Caixa estanque. Idêntica. Eu tenho uma tomate, uma câmera também tomate que é muito boa. É com ela que eu tô gravando esses vídeos. Entendeu? Agora aqui está ela. Azulzinha. A lente dela não é dessas, não é um grande ângulo, mas tem entrada para o cartão e para recarregar. Aqui é onde você liga e desliga. Aqui é o botão de navegação. Em cima para você fazer as configurações. Deixa eu estar dando aqui uma ligadinha nela aqui e a gente liga nesse botão aqui, ó. Ligou, aparece o nomezinho, Proteste. Certo? Ó, não sei se aí dá pra ver a imagem dela.
Beleza, ligada. Eu botei, dizer aqui é o menu dela. Para navegar você aperta aqui, ó. Aí aqui vai para o modo fotografia, certo? Aparece a máquina, a câmerazinha ali. Aqui está dizendo que não há nenhum vídeo exato porque não há cartão. Ela vem sem cartão de memória. E aqui são as configurações, a resolução, gravação. E para navegar aqui você só vai clicando aqui, ó. Tem dois botões, um para cima e para baixo. Você vai navegando e ela vai para você fazer as configurações dela, certo? Beleza, para voltar para outro menu é só apertar aqui na frente. Aí ela volta, menu. Tchau. Pronto, aqui ela já está em modo de vídeo. Aqui se você quiser filmar alguma coisa só, estando com o cartão de memória, é só clicar aqui, ó. Ela começa a fazer as filmagens dela. Aqui vem a bateria. Aqui tem essa parte aqui furadinha, não sei para que serve. Tem também mais 3 furinhos aqui que deve ser o microfone. Então, aí depois eu vou gravar aqui um vídeo com ela pra gente ver como é que fica o áudio e ver se a imagem dela é boa. Ok? Bem, tá aí. Isso me custou apenas, sabe quanto? R$1,99, que foi a assinatura que eu fiz de uma revista Proteste. E eu assinei e nem acreditava. Foi com 20 dias, uns 20 dias mais ou menos, chegou a revista, chegou as câmeras, chegou essa câmera aí. Ok? Espero que vocês tenham gostado aí. Depois eu vou fazer uma filmagem com ela e mostrar pra vocês aí. Eu posto outro vídeo aí. Ok? Um abraço pra todos. Deixe aquele like aí precioso.